Eu preciso te perguntar uma coisa. Onde você chora? No banheiro? No carro antes de entrar em casa? No chuveiro onde ninguém ouve de madrugada, quando a casa inteira dorme? Porque tem um jeito específico de chorar que você aprendeu, sem fazer barulho, sem que ninguém perceba, sem deixar marca. E depois você limpa o rosto, respira fundo e volta, como se não tivesse acontecido nada. Mas Deus ouvia em cada vez, desde a primeira. Eu aprendi a chorar no banheiro, com a torneira aberta pra ninguém ouvir. Aprendi a engolir no meio da reunião, quando a dor resolveu aparecer. Aprendi a esperar chegar no carro, pra deixar o que tava preso sair. Aprende a secar antes de entrar em casa, pra não precisar explicar nem mentir. Eu fui ficando especialista em segurar o que não cabia mais, em sorrir antes da vírgula e chorar depois quando tudo passa. Aprendi que certas dores não tem lugar certo pra ir, então eu fui criando os meus cantos pra chorar sem fazer barulho aqui. Mas existe um Deus que ouve o choro que não sai pela boca, que vê a lágrima que você segura antes de cair, que estava em cada canto onde você foi chorar sozinho, sem que ninguém soubesse. Eu chorei sem fazer barulho, engoli a dor pra ninguém ver. Mas existe um Deus que ouve o choro que não sai, que vê a lágrima antes de cair. Eu chorei sem fazer barulho, achei que ninguém ouvia, mas ele ouvia, ele sempre ouvia. Cada vez em cada canto ele ouvia. Tem choro de quem perdeu alguém e não podia demonstrar na frente de todo mundo. Tem choro de quem recebeu notícia e teve que continuar como se nada. Tem choro de quem foi traído e teve que sentar na mesma mesa. Tem choro de quem tá com medo e ninguém pode saber que treme. Tem choro de pai que não pode fraquejar na frente dos filhos que dependem dele. Tem choro de mãe que espera os filhos dormirem pra deixar sair. Tem choro de quem cuida de todo mundo e não tem quem cuide de volta. Tem choro guardado há tanto tempo que você nem lembra mais por onde começou. Mas cada choro que você guardou em silêncio, cada lágrima que segurou em cada canto, foi visto por um Deus que não precisou que você fizesse barulho pra saber que estava doendo. Eu chorei sem fazer barulho, engoli a dor pra ninguém ver. Mas existe um Deus que ouve choro que não sai, que vê a lágrima antes de cair. Eu chorei sem fazer barulho, achei que ninguém ouvia, mas ele ouvia, ele sempre ouvia. Cada vez em cada canto ele ouvia. Para tudo agora, eu tô falando com você. Você que chorou no banheiro, no carro, no chuveiro, de madrugada, que aprendeu a segurar, a engolir, a secar antes de entrar, que tem um choro guardado há tanto tempo que nem lembra mais quando começou. Deus tá dizendo, eu estava em cada canto, eu ouvi cada vez, eu vi cada lágrima que você segurou antes de cair. Eu guardei tudo, não uma só, todas. Aperta o like agora, manda pra quem chora sem fazer barulho. Age agora. Eu chorei sem fazer barulho, engoli a dor pra ninguém ver. Mas existe um Deus que ouve choro que não sai, que vê a lágrima antes de cair. Eu chorei sem fazer barulho, achei que ninguém ouvia, mas ele ouvia, ele sempre ouvia. Cada vez em cada canto ele
tu tá ouvindo isso agora, com aquele choro guardado que não sabe mais quanto tempo tem, vai pro seu canto. Pode fazer barulho dessa vez. Ele ouve, sempre ouviu, mas ele ainda não terminou de falar contigo. Fica aqui. Pra quem não é só, que chorou sem fazer barulho. É pra quem aprendeu que chorar é fraqueza, que filho forte não chora, que adulto não precisa de colo, que você tem que se virar, que ninguém precisa saber. E você foi engolindo ano após ano, choro após choro, dor após dor, até virar uma coisa só, alguém que não chora mais. Não porque sarou, porque secou. Fica aqui. Tem um choro que para, não porque a dor acabou, mas porque você desistiu de deixar sair. Foi acumulando camada por cima de camada, até não saber mais se ainda sente de verdade. Você olha pra coisas que antes te quebravam e não sente mais nada, e isso assusta mais do que a própria dor, porque você não sabe se é cura ou se é só entorpecimento do que ficou. E você vai vivendo nesse lugar estranho que não é felicidade, mas também não é tristeza. É só um peso que você já nem sente, porque se acostumou com o que não devia carregar. Mas existe um Deus que não se contenta com você anestesiado, sabe que embaixo de cada camada tem um coração que ainda precisa aprender a chorar de novo. Eu chorei sem fazer barulho, engoli a dor pra ninguém ver, mas existe um Deus que ouve o choro que não sai, que vê a lágrima antes de cair. Eu chorei sem fazer barulho, achei que ninguém ouvia, mas ele ouvia, ele sempre ouvia. Cada vez em cada canto ele ouvia. E tem gente ouvindo isso, que o olho ficou seco, não de força, de cansaço de sentir, que aprendeu a anestesiar o que era pesado demais, que vive num lugar que não é paz, é vazio. E você quer sentir de novo, mas não sabe como voltar pro lugar que a dor chegue antes de você segurar. Você quer chorar de verdade, não de dor, mas de presença, de sentir que existe alguém que vale a lágrima que ficou. E esse Deus que ouviu cada choro que você fez em silêncio é o mesmo que pode derreter o que endureceu, que pode abrir o que você fechou, que pode fazer o olho seco chorar de novo, mas dessa vez não de dor de encontro. Eu chorei sem fazer barulho, engoli a dor pra ninguém ver, mas existe um Deus que ouve o choro que não sai, que vê a lágrima antes de cair. Eu chorei sem fazer barulho, achei que ninguém ouvia, mas ele ouvia, ele sempre ouvia. Cada vez em cada canto ele ouvia. Coloca a mão no peito, sente esse coração que aprendeu a engolir, que foi acumulando camada por cima de camada, que não sabe mais se sente porque anestesiou o que era pesado demais. Ele ainda tá batendo, e isso é Deus dizendo: eu ouvi cada choro que você fez em silêncio, eu vi cada lágrima que você segurou. Eu não vou deixar você viver anestesiado.
Jesus, Pai, eu chorei sem fazer barulho por anos em cantos que ninguém sabia. Engoli o que era pesado demais, anestesiei o que não sabia como carregar. Mas eu ouvi hoje que tu ouves o choro que não sai, que vês a lágrima antes de cair. Estavas em cada canto, em cada vez. Hoje eu paro de engolir. Hoje eu deixo sair na frente de quem sempre ouvia. Mesmo assim, se você fez isso agora, ele ouvia, sempre ouviu. E agora você sabe, bem-vindo a família de Deus. Pega o celular, Pensa em quem você sabe que chora, sem fazer barulho. Manda esse vídeo sem explicação, só amor. Age agora. Age agora. Ai. Eu chorei sem fazer barulho, engoli a dor pra ninguém ver. Mas existe um Deus que ouve o choro que não sai, que vê a lágrima antes de cair. Eu chorei sem fazer barulho, achei que ninguém ouvia, mas ele ouvia, ele sempre ouvia. Cada vez em cada canto, ele ouvia. Comenta aqui agora, se ele ouvia cada choro que você fez em silêncio. Comenta, ele sempre ouvia. Se você pode chorar sem fazer barulho agora, comenta, eu posso chorar. Se fez a oração, comenta, salvo. Se vai mandar pra alguém, eu vou mandar. Isso é o espírito que adora. Aqui tem um lugar pra você, onde pode chorar sem fazer barulho e saber que alguém ouve. Fica aqui,